Eu me deparei com essas imagens agora há pouco no Twitter. Acabou com a minha noite. Não sei o que pensar. Eu passei uns longos minutos olhando para isso e pensando, não teve ninguém para chegar na pessoa e falar, olha só, não. Pelo contrário, 119 pessoas curtiram essa foto. Mas antes de eu começar a falar nisso, eu não posso esquecer de pedir para você baixar a tela aqui rapidinho, se inscrever no canal e já clicar no botão do gostei, porque cada vez que eu deixo de falar isso, vocês não clicam nesses botão e eu não vou ficar sendo trouxa para ficar fazendo os vídeos para vocês e vocês não clicar no gostei e não se inscrever. Eu vou viver só do dólar de vocês aqui que ficou assistindo e dessa galera que vem aqui me xingar. Então clica no botão do gostei e se inscreve para eu poder viver só disso aqui de uma vez. É um desaforo isso, eu fico fazendo vídeo, vocês não clicam nos botão, pelo amor de Deus. Mas vamos pro assunto do vídeo. Eu me deparei com essas imagens porque é uma moça que tá denunciando o perfil dessa mulher que aparentemente é mãe do menino que tá na foto. Eu não vou mostrar o rosto do menino, eu não vou mostrar o nome da mulher por vários motivos. Primeiro, eu acho errado a gente fazer uma denúncia e expor a criança que tá nessa foto. Eu acho que todo mundo já sabe disso, que deveria colocar um blur no rosto da criança para não expor a criança a essa coisa ridícula que a mãe já não fez. E eu também não vou expor a mãe, porque eu sou totalmente contra o linchamento que a galera tava fazendo e continua fazendo com ela. A conta dela no Instagram já tá no privado, ela deletou essas imagens, só que como a galera tá espalhando essa imagem pela internet pra denunciar, a galera tá destruindo essa mulher. E eu, particularmente, não concordo, não gosto disso. Eu vejo a atitude dela, critico tanto que é o que eu vou fazer aqui, mas não quero isso. Eu não quero fazer parte de uma gente que tá chamando ela de tudo quanto é coisa. Eu tô fazendo esse vídeo primeiro para ajudar a espalhar isso que aconteceu, para que o Ministério Público faça alguma coisa. Não é comum o Ministério Público fazer alguma coisa, mas às vezes, quando o caso tem muita repercussão, eles fazem. Fora esse auxílio da divulgação para que algo seja feito, eu acho que a gente vai ter que voltar muitos passos atrás. Porque quando eu vejo uma mãe que fantasia um filho, pinta o filho, descreve todo esse trabalho, imagina todo esse trabalho, pintar o filho com essa tinta que ele tá na pele, colocar uma roupa, costurar, buscar uma corrente para poder colocar. Me dá repúdio essa imagem, mas tudo bem. Aí depois de tudo isso, não, filho, para aqui. Vamos tirar uma foto assim. Agora vira, agora de costas, agora tal. E ainda todo o processo de postar essas imagens e ainda colocar a legenda quando seu filho absorve o personagem. Vamos abrasileirar esse negócio. Isso com relação a Halloween. Eu não consigo não rir porque é ridículo. Na cabeça deles, isso é uma fantasia de Halloween. Por isso que eu digo que a gente vai ter que voltar alguns passos. A gente vai ter que voltar alguns passos de explicar que isso não é uma fantasia. Um escravo açoitado não é uma fantasia. Você colocar uma roupa de judeu num campo de concentração não é uma fantasia. E olha que estranho, eu vou ter que cuidar para não cair no discurso do politicamente correto, porque senão a galera que é contra o politicamente correto vai cagar em cima de mim, porque eu tô dizendo que não é legal você fantasiar de escravo açoitado. Olha o ponto que a gente tá, eu tô tendo que escolher as palavras certas para poder ensinar uma pessoa que não é legal você se fantasiar de escravo açoitado no Halloween e nem nenhuma outra ocasião. Se no teatro, olha a loucura, no teatro você já não pode pintar a sua pele para fazer um papel de um negro. Se você não sabe, dá uma pesquisada, ok? Eu não sou obrigado também a explicar tudo aqui no vídeo, até porque eu não sei de tudo. A pessoa acha que um escravo seria legal para se fantasiar. Tô tentando evitar de fazer um pré-julgamento dessa situação, mas é que eu acho muito, muito difícil que essa ideia tenha vindo do filho dela. Eu acho muito difícil. Eu não sei quantos anos essa criança tem. É, deve ter ali em torno de 9 anos, 8, não sei, mas deve ser mais ou menos isso. Eu acho muito difícil que ele tenha parado escravo. Muito provavelmente essa ideia veio de alguém e esse alguém pegou
e colocou essa fantasia. Se você tá esperando que eu cite que na foto do Instagram dela existe o Bolsonaro 17, citei, mas pra mim não tem relevância nenhuma. Isso é um caso à parte, eu acho que não tem necessidade de você ligar isso com o Bolsonaro, tá? Eu acho que nesse momento a gente tem que focar muito no que é importante, que é a gente vai ter que ensinar de novo, do zero, pra todo mundo, porque que não é legal você se fantasiar disso. Se você vê, se você se depara com essas imagens e você não sente nada, você não sente nenhuma aversão, você não sente nenhum repúdio a isso que você tá vendo, para tudo. Para tudo que você tá fazendo, você tá vivendo errado, tá? Desculpa te dizer isso. Você tá vivendo errado. Não é possível que você olhe isso e você não sinta nada. Se você não sente nada, se você olha e pensa, qual é o problema? Para, sério, para. E isso não é uma crítica. Isso, eu não tô querendo jogar nada na sua cara. Eu tô te dando um conselho. Eu tô preocupado com você. Eu tô dizendo, para, porque você precisa rever muita coisa na sua vida. Eu não sei nem exatamente o que pensar quando eu vejo esse tipo de imagem. A única coisa que eu consigo pensar é pegar e chamar todos os meus amigos pretos e falar, olha só, galera, desculpa por isso que tá acontecendo. Desculpa por isso que vocês estão vendo. A gente vai tentar fazer algo para que isso não continue acontecendo. Mesmo que pareça que até agora nada adiantou, Adiantou e a gente vai continuar. Mas com relação a esse caso específico, desculpa. Eu fico muito preocupado quando as pessoas estão sempre minimizando tudo. Algumas coisas têm muito peso. Algumas coisas não podem ser minimizadas porque elas são aquilo que elas são. Isso é uma coisa que não poderia ser minimizada e tá sendo por algumas pessoas. Então, se você viu essas imagens e você sentiu alguma coisa, você ficou ofendido, ou se você tem a pele preta, desculpa. Desculpa de verdade por essa pessoa. Não tem muito o que fazer. Eu tenho medo disso que eu vejo. O que tá acontecendo com a gente? Eu vou deixar outros dois vídeos aqui caso você queira ver. Aqui você se inscreve no canal e até um próximo vídeo, tá?